Vem cá, se eu levar uma tonelada para um caminhão, é fácil levar um caminhão. Uma tonelada dá 1.200.000. 1.200.000 é muito dinheiro. É quase um prêmio, é um prêmio da loteria. O empresário Júlio César Rosa trabalhava com transporte de cargas. Chegou a ter uma frota de 8 carretas até que faliu. Para pagar uma dívida milionária com o banco, escolheu o caminho do dinheiro rápido, transportar maconha. Acabou preso na quarta viagem que fez com a droga escondida no pneu do caminhão. Prisões como a de Júlio César não freiam o tráfico de drogas. Esse mercado ilegal vem se expandindo com rapidez na fronteira com o Paraguai. Para você ter uma ideia, de janeiro do ano passado até essa data, nós apreendemos de maconha em torno de 12 toneladas. Esse ano nós já estamos com 20 toneladas. Ainda na madrugada, policiais do Departamento de Operações de Fronteira patrulham a extensa divisa do Paraguai com o Mato Grosso do Sul. Os traficantes escapam pelas inúmeras estradas de terra da região e até por trilhas abertas no meio do milharal. Alguns tentam fugir, mesmo depois de serem presos, nas barreiras da polícia. Alguém entrou aí, ó. Passou reto aqui, alguém. Tá vendo? Eu dei fuga. Eu parei o caminhão em cima da pista. Risquei minha própria vida e a vida do militar, né, que tava lá dentro. Aí eu fui sair correndo. Ele deu 4 tiros. A subtenente que tava atrás deu mais 4 tiros por cima de mim. E eu saí correndo na aldeia, fui dando a volta. Era bem reto, eu fui dando a volta e os índios me catou. No Vale Tudo do tráfico, os criminosos estão cada vez mais abusados. Recorrem a atitudes que beiram a insanidade, como a deste preso. Marcelo, que a polícia chama de cavalo doido, figura bastante popular na fronteira de uns tempos para cá. O cavalo doido enche o carro de droga até o teto. Só deixa espaço para o motorista e não se preocupa em esconder o que leva. Quanto é que você ia ganhar? Eu ia pagar minha dívida só. 5.000 reais. E ali você encheu até o tampo ali no banco de trás. Você não ficou com medo de ser parado? Você não teve receio de... Obrigado a levar, né? Os criminosos também afrontam a polícia. Já atiraram contra uma delegacia em Coronel Sapucaia, que fica de frente para a fronteira, e metralharam a casa do inspetor Valdir Brasil, da Polícia Rodoviária Federal. Era por volta das 4h40 da madrugada. Eu, a minha esposa, escutamos vários tiros e me parece que eles estavam em um carro em cerca de 4 pessoas. Quanto mais tentam nos intimidar, mais nós iremos trabalhar.